amigos, eu sou o Benjamin, seja bem-vindo ao nosso canal. Se você é novo por aqui, não esqueça de curtir e se inscrever. Hoje nós vamos falar da série da Netflix Acampamento Jurássico. Você já ouviu falar dessa série? Pois então, ela já está na terceira temporada e hoje eu vou contar para vocês que não estão familiarizados com a série uma pequena introdução do primeiro episódio da primeira temporada. A série faz parte do universo Jurassic Park. Os eventos ocorrem antes e durante e depois dos eventos do filme Jurassic World. Já vou logo avisando que este vídeo tem alguns spoilers do primeiro episódio da primeira temporada, mas eu vou me esforçar para não revelar coisas demais, tá ok? Logo no início do episódio, nos é apresentado o Darius, que é o protagonista da série, e conta a história de como ele conseguiu participar da primeira turma do acampamento Jurássico. Atenção aqui para um spoiler, tá? Ele ganha um concurso conseguindo finalizar um jogo de videogame. Aí ele vai lá pro acampamento Jurássico. Depois disso, depois dele ganhar o concurso, ele chega lá de barco na Isla Nublar, do sítio A do Jurassic World, para participar do acampamento Jurássico com mais 5 jovens que ele conheceu no local. O Ben, que é um rapaz bem sensível e inseguro, a Yasmina, que é uma menina que é atleta, a Brooklyn, que é uma famosa vlogger de viagens, o Kenji, que é um campista VIP, filho de um magnata, a Sammy, que é uma menina muito entusiasmada. Eles são recebidos no locais do porto da ilha pelos monitores-chefes do acampamento, a Roxy e o Dave. Eles explicam tudo para eles e levam eles de jipe até o alojamento do acampamento Jurássico. Nesse passeio de jipe até o alojamento, os campistas se apresentam e começam a se conhecer. Mas logo no caminho para o alojamento, a Roxy e o Dave descem do carro e armados com bastões de choque para procurar um item que estava fora da contenção. Enquanto isso, os garotos, os meninos, eles olham para fora lá do jipe, por cima lá da caçamba do jipe, com um sorriso no rosto e olhos bem arregalados. Eles pensam, pô, que legal, nós vamos ver um dinossauro. Mas de repente, assim, o Darius ouve um barulho nos arbustos e fica preocupado. Momentos de tensão acontecem nessa cena aí da série. Algo pulou ali dos arbustos e derruba o Darius no chão da caçamba do jipe. E olha que eu não vou contar o que foi, tá? Pra dar oportunidade pra você curtir esse momento assistindo lá na série. Tá legal? Então, depois desse momento de tensão, eles continuam o caminho e passam pelos portões originais lá do Jurassic Park dos anos 90. Eles chegam até uma torre de observação que dá acesso ao alojamento, mas antes de subirem, levam um sermão de recomendações da Roxy e do Dave. Da esquerda para a direita, nós temos nesse desenho aqui a Sammy, o Darius, a Brooklyn, a Yasmina, o Kenji e o Ben, tá certo? Depois que eles subiram lá na torre, eles conseguem observar os primeiros dinossauros, Um grupo de funcionários do parque estava conduzindo os dinossauros para os seus abrigos para pernoitarem. Nesse momento, Darius demonstra conhecer várias espécies, dizendo o nome de vários deles. Depois disso, eles seguem da torre para o alojamento por meio de uma tirolesa. Esse momento, essa sequência desse episódio proporciona uma das mais bonitas cenas da série, vale muito a pena assistir. Já no alojamento, na hora de dormir, o Darius fica inquieto e segue desbilhotando tentando ver alguns dinossauros, mas ele é flagrado pelo Kenji, que lhe convence a ir até o cercado de alguns dinossauros inofensivos chamados compinhos. Quando eles chegam lá no cercado, não viram uma vez o que dizia, atenção, perigo extremo. Aí já dá pra perceber que o cercado não é dos compinhos, Bom, lá em cima do cercado, a Brooklyn, que seguiu os dois até lá, trava uma briga com o Kenji por causa do celular dela. E o Kenji acaba deixando cair o celular da Brooklyn dentro do cercado que ele achava que era dos compinhos, Então ele desce até lá, ele entra no cercado e apanha o celular que ele havia deixado cair. Aproveitando que ele estava lá perto, ele quis tirar uma foto dos dinossauros, mas logo ele descobre que o cercado não é dos compinhos. O cercado é, na verdade, dos velociraptors, e o Kenji se vê numa enrascada.
Ele corre e consegue ir até a porta de saída, mas a porta está trancada. Darius então pula no cercado e tenta ajudar Kenji quebrando um cano de vapor, formando uma nuvem, mas logo a nuvem se desfaz e Darius e Kenji ficam expostos na frente do Velociraptor. E assim acaba o primeiro episódio da primeira temporada. Se você quiser saber o desfecho dessa enrascada que os dois se meteram, terão que assistir o segundo episódio lá na Netflix. É isso aí, pessoal. Espero que você tenha gostado do meu resumo. Não deixe de dar o seu joinha e se inscrever no canal. Até o próximo vídeo.